Vamos lá. Bom dia, companheiras e companheiros. Estamos aqui em mais um programa Mulheres em Movimento do Bloco Calçadão. Todas as mulheres que vêm aqui conversar a gente, falar da sua luta, da sua história de luta, são mulheres importantes. Mas hoje a gente está aqui com uma convidada super especial, que é a Márcia Tiburi, que dispensa apresentações, né? Não vou apresentar mesmo assim. Márcia Tiburi é filósofa, é escritora. É artista plástica, gente. Veja o cenário no mundo aí da Márcia, tudo óbvio dela, arte dela. Feminista, mulher de luta, aqui para conversar com a gente sobre mulheres na política. Márcia, muito obrigada. Boa tarde para você aí, né? Você está em Paris, aí já é a tarde para você, né? E aqui já é tarde. Boa tarde e bom dia para você, Flávia, e para as nossas companheiras que estão aí com a gente. Prazer estar aqui com você. É. Nós temos muitas companheiras, Márcia, aqui. Nós estamos em Ribeirão Preto, né, interior do estado de São Paulo. Muitas companheiras que estão nos assistindo, que já são pré-candidatas a vereadoras aqui na cidade, mulheres negras e não negras, né? Então, elas estão aqui nos assistindo, mulheres da juventude. Tem bastante gente aqui para ouvir e conversar. Bom, vou começar. Márcia, os dados que a gente tem, né, sobre as mulheres na política são bem baixos ainda, né? E é uma luta feminista, né, uma das principais pautas dos feminismos, né, é que nós mulheres ocupemos esses cargos eletivos, né? E dentro do feminismo, a gente não faz diferença entre as mulheres quando a gente fala de violência contra a mulher, feminicídio, a mulher ocupar os espaços de poder, principalmente, né, os cargos eletivos. Mas nós sabemos que essa porcentagem, ainda que baixa, de mulheres que ocupam os cargos eletivos e as que vão se candidatar agora, ou são fascistas ou conversam com fascismo. E aí eu te pergunto, como nós feministas devemos enxergar, olhar para essas companheiras nossas, porque, repito, na luta feminista a gente quer a emancipação de todas as mulheres. Como nós mulheres nós devemos conversar com essas mulheres fascistas? Nós devemos combatê-las, né? E aí, mais uma pergunta que eu já encaixo aí. Nós temos uma mulher que ocupa um grande espaço de poder hoje, que é a Damares. Para você, a Damares, ela nega o outro, como você coloca no seu livro, né, conversando com o fascista? Ou ela nega as feministas? Ou ela sabe muito bem o que é o feminismo e por isso ela nos combate, né, sob a ótica do Adorno, que você também comenta no seu livro, sobre a questão do pensamento autoritário? É, pois é. Flávia, que assunto delicado, mas vamos lá. Quando eu escrevi o Como Conversar com Fascista, publicado em 2015, né, naquela época, eu me lembro muito, já falei bastante sobre isso, né, como as pessoas receberam mal esse nome. Muita gente recebeu mal, e muita gente. As pessoas não usavam esse nome, achavam que não era isso, né? E aí, nesse livro, eu falava que havia um fascismo em potencial e que esse fascismo se desenvolveria. E depois eu acabei escrevendo um outro livro, que foi publicado em 2017, chamado Ridículo do Poder, no qual eu falava que o fascismo estava crescendo usando uma tecnologia política que é essa da ridicularização. Então, parecer engraçado, parecer um bobo, parecer um louco, né? Fazer aquela cena
bufônica, que a gente vê tanta gente fazendo. Não é só o Bolsonaro, tem todos os semelhantes, né? os assemelhados a essa figura, que também se elegeram em 2018. Depois, em Delírio do Poder, eu falei que foi publicado em 2019, aí eu já estava falando como as massas tinham sido tomadas pelo fascismo e como esse fascismo, que antes era um fascismo potencial, veio a se transformar num fascismo de Estado, que é o que a gente está enfrentando hoje, e que pode ainda se tornar mais radical. Então, por que eu estou colocando essas histórias e contando dos meus livros? Porque nos livros eu descrevo como se dá esse acontecimento. Agora, questão fundamental. Nós podemos conversar com pessoas enquanto elas ainda estão na fase do fascismo em potencial, em que pese que não dá para conversar com todo mundo. E nesse livro, claro, o título tinha uma certa ironia. Eu queria dizer assim, bom, se a gente não pode conversar com os fascistas, pelo menos talvez a gente possa não se transformar em um, e talvez a gente comece a perceber que uma cultura do diálogo é muito fundamental para que a gente não chegue nesse ponto. E o diálogo é uma coisa que acabou, não tem mais no Brasil, né? Uhum. Bom, então, dependendo da gradação do nível daquilo que o Adorno, por exemplo, chamava de síndrome autoritária, que é o estado, digamos assim, exacerbado, o estado em que a gente pode dizer que a pessoa já está transtornada pelo fascismo. Então, se ainda não chegou nesse estágio muito radical do problema cognitivo, ético, moral, mental, psíquico, político, que é o fascismo, então a gente pode sim conversar um pouco. Então, a gente pode conversar com pessoas que têm lá um determinado nível de preconceitos, mas a gente não vai conseguir falar com uma pessoa que já entrou numa fase psicótica e paranoica. E aí, essas pessoas paranoicas que estão no poder, essas pessoas não têm o que fazer com elas, a não ser tirá-las do poder. E são vários, são muitos, né? Então, nesse caso, você pergunta sobre o que fazer com essas mulheres. Tem que tirá-las do poder, não tem conversa também, infelizmente. Agora, para que elas não voltem para o poder, ou pessoas como elas não voltem para o poder, nós precisamos construir uma cultura de diálogo. Precisamos construir uma cultura em que nós duas conversemos uma com a outra, que eu converso com outras, você converse com outras, a gente converse todo mundo junto. E eu acho que nós precisamos instaurar o diálogo como um grande valor, não só um valor a ser perseguido, a ser buscado, mas também uma metodologia de construção política. Então, diálogo de todos, de todo mundo, com todo mundo, todo o tempo. Nos espectros, claro, em que a gente ainda não encontrou esse nível, em que não evoluímos, digamos, para esse nível alucinado no qual nós nos encontramos hoje. Hoje nós não temos saída, não há como conversar com Bolsonaro, Damares, com Salles, como não havia como conversar com o Moro, para lembrar de uma figura que fez muito mal ao Brasil nos últimos tempos. Assim, não tem como conversar e não adianta conversar, então não adianta querer conversar, porque o que a gente pressupõe na hora de uma conversa? Que a outra pessoa também quer conversar com a gente. Que o outro com quem a gente vai conversar também é capaz de nos escutar, capaz de reconhecer aquilo que nós temos para dizer e nós também somos, então, capazes de reconhecer aquilo que ele tem para dizer. Mas isso é uma proposta de construção, de laço, que a gente não encontra, infelizmente, em contextos de fascismo de massas e de fascismo de Estado. O fascismo é isso, por isso, naquele título daquele livro, o desafio estava dado. Como que a gente vai conversar com fascistas se os fascistas não conversam? Né? Era essa a pergunta. E agora eu vou lançar um livro que acho que vai sair em outubro, já era para ter saído, mas tudo se atrasou, né, no planeta, que é um livro que se chama Como Derrotar o Nazifascismo, mas eu acho que ele vai sair com um título ainda mais cabeludo, que depois eu conto. Mas é isso, é teoria também para ajudar a gente a pensar na prática, né? Não é teoria pela teoria. É livro para
ajudar a gente a resolver nossos problemas, porque não tem, a gente não pode deixar isso de lado. Hoje, nós, no Brasil, a gente está numa situação, e no mundo a coisa também vai ficando cada vez pior, mas a gente está numa situação que nós precisamos contornar o mais rápido possível, antes que fique muito pior. Sim. E assim, na questão da Damares, né? A gente teve essa questão dessa criança, né, que engravidou e pleiteou o seu aborto, né? É muito importante a gente sempre falar disso, né? Quando a gente fala de feminismo, que aquele caso foi a mídia, mas não é o único caso, isso acontece todos os dias no nosso país, né? São essas meninas que são as maiores vítimas de estupro, e as meninas negras. E você acha, né, nesse pensamento fascista da Damares, autoritário, que ela tem realmente um plano estratégico de poder para fazer com que as mulheres feministas não ocupem seu espaço, realmente um plano para fazer com que as mulheres com que ela tem contato não conheçam o feminismo, no sentido de fazer com que nós não consigamos realmente chegar ao poder, porque é tudo muito... A gente percebe que é uma lógica muito bem pensada, né? No dia de combate à violência contra a mulher, ela faz aquilo, né, que você falou do ridículo, de convocar a imprensa e não falar nada, né, fazer uma cara de tristeza e se afastar, não dizer nenhuma frase, né? Aí vem esse contexto aí da criança, né, solicitando abortamento legal. Há poucos dias, o Ministério da Saúde publica aquela portaria que vem perseguir as mulheres, que tem um escopo claro de perseguir as mulheres que fazem abortamento legal. Então, você acha que existe nesse governo, por parte da Damares, né, que eu vejo ela, não sei se você vê dessa forma, para mim, um dos grandes cérebros malignos desse governo, que existe esse plano, ou é algo que acontece rotineiramente dentro da política dela? Eu acho que você tem razão. A Damares é muito importante. Ela é muito importante, e isso demonstra também como o feminismo é importante. Então, para o patriarcado sempre visa destruir, colocar, enfim, não dá para a gente entrar em grandes questões teóricas, mas digamos, o patriarcado visa destruir as mulheres e visa destruir principalmente as mulheres que têm consciência da classe, né? Consciência de classe. Então, a questão é, não dá para destruir o feminismo, porque é importante destruir o feminismo, porque senão o feminismo destrói o patriarcado. Não adianta querer destruir o feminismo usando o machismo. O machismo já faz o seu trabalho, ele é muito fundamental, ele funciona muito bem, espanca-se mulheres, violenta-se mulheres, maltrata-se mulheres, mata-se mulheres e meninas. Mas a maneira mais efetiva de destruir o feminismo colocando, demonizando o feminismo e destruindo as feministas. E, para que isso aconteça, o agente principal dessa destruição deve ser uma mulher, ou as mulheres. Então, as mulheres são colocadas, elas mesmas, a destruir o feminismo. E junto com as... quer dizer, nesse contexto, essa mulher tem que ser um personagem também, digamos assim, preparado. Um personagem que sabe usar as armas da destruição. Então, tanto a misoginia, que é um ponto importante no discurso, ou seja, uma misoginia... O que é a misoginia, né, gente? Misoginia é ódio às mulheres. E tem muitas maneiras de você produzir ódio contra as mulheres. Mas um ponto importante nesse contexto da destruição, um ponto importante desse discurso de ódio é um pouco mais sofisticado, e isso a Damares faz muito bem, ela faz de uma maneira sofisticada. Ela não só, claro, tem as estratégias todas, mas a principal, a meu ver, é ficar falando todo o tempo contra as feministas e ficar falando todo o tempo contra gênero e, ao mesmo tempo, falando muito de sexo e muito de pedofilia. Então, claro, a gente pode acrescentar isso, as fake news, a cooptação de mulheres para que elas participem desse tipo de coisa, o próprio modo como a Damares trouxe aquela menina,
a Sarah Winter, né, que é a Sarah Winter, né, que é uma moça que se manifestou de maneira nazifascista nos últimos tempos, que usa, né, o nome de uma socialite fascista, né, porque o nome dela é, não lembro mais, enfim, mas ela tem um nome brasileiro normal, né? Bom, mas a Damares, por exemplo, faz uma coisa que é muito importante, que o Bolsonaro também faz, só que a Damares faz de um jeito ainda mais especializado, que é falar bastante de pedofilia, sempre colocar as crianças como uma espécie de público-alvo, né? E, ao mesmo tempo, uma palavra que é instrumentalizada dentro do discurso. Então, de um lado, eles colocam a pedofilia como sendo um problema da esquerda, eles tentam colar na imagem das pessoas de esquerda, da própria ideia de esquerda, a ideia da pedofilia, e eles falam todo o tempo de pedofilia para estimular nas pessoas, na cabeça das pessoas, uma mistificação. Esse é o ponto que eu acho mais importante, que o Bolsonaro faz muito bem. Eles agem com aquilo que a gente pode chamar de retórica do desnorteio, e o objetivo disso é simplesmente fazer com que as pessoas fiquem completamente desorientadas. Então, você não fica desorientada, eu não fico, nossas companheiras não ficam, porque nós somos experientes, já estudamos, já entendemos, já discutimos, temos uma mente aberta, um coração livre, mas imagina aquelas pessoas que têm uma pontinha de ressentimento, aquelas pessoas que têm uma pontinha de inveja, aquelas pessoas que têm, em algum lugar da sua subjetividade, o princípio, vamos dizer assim, o princípio do mal radical e do mal banal, que são justamente a inveja, a ingratidão, o ressentimento, o ódio. Isso aí são afetividades, digamos assim, que podem ser manipuladas e que a gente manipula, se a gente quiser, através do discurso. Se eu começar a fazer, ou você começar a fazer discurso de ódio, a gente vai longe, porque o ódio é um afeto compensatório. Dá muito prazer odiar alguém. Então, eu sou muito vítima disso, vocês também são, e a gente sabe como isso enfim, é compensatório mesmo, né? A pessoa se sente locupletada quando ela está odiando alguém. E aí, odiar as feministas, odiar os comunistas, odiar os petistas, odiar os intelectuais, odiar as mulheres. É uma coisa, assim, bizarra, gente. Eu recebo tanto discurso de ódio, tanto xingamento. Tem umas coisas, assim, que se a gente não estivesse numa situação tão terrível, eu até daria risada. Mas eu sei que é grave. Eu sei que é muito grave, né? Porque a gente está... Na verdade, as pessoas estão fazendo isso porque elas estão muito loucas, e não é um nem dois, né? Não é meia dúzia de pessoas loucas. Né? É o coletivo alucinado, fortalecido, evidentemente, por esse grande mistificador profissional que é o presidente da República, que é um sujeito realmente alucinado, um fascínora, um maníaco, ele é um psicopata. Isso não tem novidade, né? Todo mundo fala, não sou eu que estou falando. É muita gente falando. E isso para a gente, né? É doloroso, né, Márcia? Assim, porque quando a gente pensa, né, que todas as mulheres são vítima do heteropatriarcado, todas. As mulheres de direita, de esquerda, todas as mulheres são, né? E quando a gente vê elas nesse plano, né, estruturado, para mim, essa mulher é o grande gênio do mal ali no governo para estruturar a gente. E aí, antes de passar para uma pergunta aqui do chat, a gente, como eu te falei, a gente tem várias pré-candidatas aqui, né, Ribeirão Preto, e aí eu fico pensando, mulheres na política, a gente vai para as eleições, né, prefeitura, vereança, você está fazendo um trabalho sensacional de colocar o seu Instagram, que você tem 200 mil seguidores, à disposição para mulheres, né, que estão se pré-candidatando, ocuparem, né, aquele espaço importante para elas mostrarem a sua voz. Mas aí eu queria dialogar com você e pensar, né, nessa linha de raciocínio que a gente está tendo. As mulheres, né, que estão se candidatando, que estão pensando num plano político, né,
a gente deve, por exemplo, aqui no programa, eu estou pensando, se a gente deve fazer debates no sentido de fortalecer, como você faz, as mulheres de esquerda, as mulheres progressistas, ou a gente deve convidar essas mulheres de direita para debater com as mulheres de esquerda para tentar construir o diálogo delas, aquelas que estão no início, né? Aquelas que estão flertando com o fascismo. Você acha que isso é uma estratégia inteligente do feminismo ou não? Então, tem várias coisas aqui. Agora, eu sei que você tem um monte de outras perguntas que o pessoal está mandando aí. Eu vou responder essa pergunta do jeito mais rápido que eu puder. Olha só, eu acho que a gente precisa produzir hegemonia. Para produzir hegemonia, hegemonia é uma produção discursiva. Então, a gente precisa fazer avançar uma produção discursiva que produz cultura. É uma produção cultural também, né? Então, isso, aliás, a extrema-direita fez, e por isso mesmo que eles ocuparam todos os espaços no Brasil. Então, é importante que a gente debata entre nós. As pessoas falam, mas aí você não sai da bolha. Eu acho que tem que tomar mais cuidado com a questão da bolha, porque eu não acho que o problema seja a bolha. Eu acho que a gente tem que expandir a bolha, fazer a bolha crescer. O problema não é furar a bolha. A questão é como faz para a bolha ficar tão grande, tão grande, tão grande, que ela esmaga aquilo que está fora dela. Então, a gente precisa fazer isso e a gente não quer que a sociedade produza uma identidade fascista. Não podemos sustentar a presença de uma identidade fascista. Podemos sustentar todo tipo de crítica, todo tipo de questionamento, mas não aquilo que destrói a possibilidade de fazer um questionamento. Então, acho que é fundamental que a gente converse entre nós e converse cada vez mais e amplie a nossa conversa, porque eu não acho que a nossa bolha esteja com um bom tamanho, ela está muito pequena. E eu não acho que a gente esteja falando para convertidos. Eu acho que entre nós existem muitas dúvidas e precisamos, sim, portanto, nos ajudar para que nós possamos entender melhor. E quanto mais a gente for se esclarecendo, a gente vai conseguir também esclarecer os outros, porque nós somos cheios de dúvidas. Sim, sim. Então, vamos expandir a nossa bolha. E, à medida que a gente vai expandindo a nossa bolha e se fortalecendo, vamos também chamando essas outras pessoas. Porque a gente precisa se preparar, porque não é fácil também enfrentar pessoas que não querem trabalhar em nível argumentativo. Então, não dá para a gente sair conversando e batendo boca, porque é possível que a gente acabe batendo boca justamente com essas pessoas que ainda não sabem, que não têm desejo de conversa, não têm desejo de argumentar, não têm desejo de entender, que tem uma proposição prévia para combater a democracia, né? Então, as duas coisas têm que acontecer. A gente conversar muito na nossa bolha, expandir a nossa bolha, tentar trazer mais gente para dentro da bolha. Mas eu acho que nós precisamos trazer primeiro as pessoas que estão com dúvidas para depois nos ocuparmos dessa meia dúzia de agitadores que fazem muito barulho. O que a gente tem que fazer com esses agitadores é não dar espaço a eles. Lá pelas tantas, claro, a gente vai trazer para conversar. Só que eles também são espertos, eles produzem esse espaço, né? Eu me lembro daquele menino que é líder do MBL, que invadiu uma rádio um dia que eu estava. Se eu não queria falar com ele, não importava. Ele ia fazer um escândalo, fazer um mimimi histérico para me colocar numa situação em que haveria uma vamos dizer assim, uma polêmica falsa em torno de uma questão falsa, né? Eu nunca ia querer conversar com uma figura desse tipo, porque não se bate papo. Quando a gente fala de conversar e diálogo, a gente está falando de bater papo amigavelmente com esse tipo de pessoa que usa justamente as estratégias discursivas para produzir mistificação preconceituosa e maldosa, né? Então, não cair nas armadilhas também é fundamental. Agora, eu queria muito falar sobre a relação entre classe, gênero, raça, para que a gente entenda também por onde começar e por onde seguir, por onde começar para quem ainda não começou e por onde seguir para quem já está aí no meio do caminho andado, né?
Mas eu queria saber se você quer colocar outras perguntas, porque aí talvez a nossa conversa seja meio longa. Tá, eu vou colocar, tem uma pergunta aqui, tá? Da Gildete Zilli, ela é pré-candidata, tá? No coletivo popular aqui em Verão. Ela é professora, é feminista, ela é presidenta do Conselho Municipal e ela colocou aqui. Márcia, no prefácio do livro Dororidade, de Vilma Trindade, você menciona ter acompanhado o nascimento deste termo. O que diria sobre dororidade, sororidade e sua experiência na política? Uhum. Isso é uma pergunta bonita. Eu fiz esse prefácio pelo simples motivo que a Vilma é minha amiga e a gente estava na Partida, não sei se vocês conhecem, a Partida é um movimento que surgiu em 2015, pelo qual a gente pretendia justamente fazer com que as mulheres se interessassem mais por política, viessem participar das atividades políticas, se preocupassem com formação política e tivessem espaço para fazer política. E a gente pensava em política nos dois sentidos, seja no grande sentido da grande política, que todas nós buscamos, seja também dessa política no seu sentido mais burocrático. Então, fazer parte, ocupar mesmo as instâncias de decisão, que são as instâncias de poder. Como a Flávia colocou no começo da nossa conversa, a representatividade das mulheres no âmbito político parlamentar brasileiro é pífia. E nós queríamos já, com a Partida, naquela época, mudar essa história. E eu conheço a Vilma por conta da Partida. E aí, eu sempre gostei muito dela. Ela é uma intelectual dessas orgânicas reais da vida, que não está no mundo acadêmico, por mil motivos. Muitos deles que têm justamente a ver com questões de raça, classe, e essas coisas terríveis que nos assolam no nosso país. E aí, quando a Vilma, numa reunião da Partida, chegou para mim e disse assim: Márcia, não é nada de sororidade, é dororidade, você não acha? Ela falou assim comigo, e aí, quando eu ouvi aquilo, meus ouvidos de professora de filosofia ficaram muito felizes. E aí eu disse: Vilma, isso é genial, você tem toda razão, por que você não escreve sobre isso? E a Vilma nunca tinha escrito um livro. E aí, eu procurei uma editora, a editora gostou da ideia, ela escreveu o livro, a editora publicou, e eu fiz ela me convidou para fazer o prefácio, porque eu tinha essa pequena historinha para contar. E aí o livro tem sido muito lido, o livro vai ser traduzido fora do Brasil. O livro é maravilhoso, porque é um livro orgânico, real, da vida, né? E eu acho um conceito maravilhoso, porque do que ela está falando? Ela está falando da dor que nos une. Ela não está falando que a gente é mulher e simplesmente por sermos mulheres seremos capazes de reconhecer umas às outras como sujeitos assujeitados pelo gênero, como corpos violentados pelo patriarcado, simbólica e fisicamente. Ela está falando que nos une é a consciência da nossa dor, a consciência do nosso sofrimento. O sofrimento é comum quando você é mulher. Você pode ter sofrido por isso, por aquilo, em intensidades diversas, mas nenhuma mulher é acolhida pelo patriarcado. Nenhuma. Você só serve ao patriarcado e, quando você não serve mais, você é jogada fora, seja porque você está velha, seja porque você está feia, segundo os parâmetros do patriarcado, que usa todas essas violências simbólicas estabelecidas em nível discursivo, narrativo, em nível conceitual. Velha, feia, não é mais mãe, não é mais útil, não é mais sensual, não é mais sexual, não é mais servil, não pode mais trabalhar, seu corpo não serve para o trabalho. Quer dizer, onde as mulheres não são adequadas, desejáveis, porque são servis, elas são chutadas fora da estrutura. E, evidentemente, os homens não querem que as mulheres façam parte da política, porque os homens têm com a política uma relação narcisista. Então, eles estão na política porque aquele é o lugar bom de se estar. Eu sempre repito uma frase da Luiza Erundina falando para a gente da Partida numa reunião aí em São Paulo, na capital.
ela falando assim, olha, o poder é bom, porque se não fosse bom, os homens não estavam lá. Então, na cabeça dos homens, o poder é bom para eles. Agora, nós que somos mulheres, nós pensamos num poder que seja ação conjunta, que seja transformação para todas e todos e todes. Nós pensamos em todas as pessoas que existem. Inclusive, nós pensamos também de maneira ecofeminista, nós pensamos também na vida da natureza. Nós pensamos não apenas na nossa identidade, nós pensamos na identidade dos povos que não são, que não são, digamos, o sujeito urbano. A gente pensa nos povos indígenas, pensamos em nós que somos os não índios, mas pensamos nos índios. Pensamos nas pessoas das mais diversas raças, pensamos nas pessoas que são oprimidas pela questão racial, pelo racismo que atinge a população negra, no caso do nosso país. Mas existem outras formas de racismo, existe o racismo também contra os povos asiáticos, contra os povos do Médio Oriente. Enfim, tem toda essa questão também racial que nos concerne, que é muito séria. E, assim, na minha experiência, só para concluir isso, depois a gente vai voltar a essas questões, mas só para concluir isso muito rapidamente, a minha experiência, eu relatei nesse livro que chama Delírio do Poder, que tem como subtítulo Psicopoder e Loucura Coletiva na Era da Desinformação. Eu conto várias coisas sobre a minha campanha política de 2018, várias coisas que eu considero que são importantes para as pessoas saberem. E porque eu não contei coisas que não vinham ao caso. Eu contei tudo aquilo que eu achava que era significativo. E, evidentemente, fiz uma experiência com o machismo, que não é só o machismo de um aqui, acolá. Isso até ali no nosso campo de esquerda, o machismo, ele é muito velado, ele é todo diferente, ele é todo insidioso e muito mais estrutural. Mas tem coisas também bizarras que acontecem. E o pior é que ele não é escancarado, então é difícil de combater. Ele tá justamente nessa estrutura, ele está ali aparecendo e se construindo de maneira velada. Mas na estrutura, não significa que um homem é contra uma mulher. Isso é claro que existe, mas é muito pior. É como se a própria estrutura fosse feita para os homens e colocasse os homens como sujeitos do privilégio político, e essa estrutura não fosse feita para mulheres. E, portanto, nós que somos mulheres, quando entramos no campo político, nesse campo dos homens, nós somos sempre tratadas, vistas, marcadas como intrusas. Esse é um ponto importante. Se você vai fazer política, vai ter essa marca da intrusa sobre a sua imagem e o seu corpo, como se você estivesse fazendo alguma coisa que não convém a você, que não concerne a você, que não diz respeito à sua pessoa, ao seu corpo, ao papel de gênero que você deveria fazer nessa sociedade, que é ficar em casa, enfim, submetida à violência típica do patriarcado. Mas isso para a gente começar a nossa conversa, né? Isso foi muito importante que você colocou, porque a gente precisa falar disso, né? A gente precisa falar desse machismo que existe também no campo da esquerda, que as mulheres sofrem isso. Isso é muito importante colocar, porque até que usa, somente a juventude usa, né, o termo esquerdomacho, né? E ele, através das suas linguagens, através do seu comportamento, não se diz machismo, mas reproduz o machismo também. Eu quero lembrar um episódio, Márcia, que você fez parte também, para introduzir uma outra questão das mulheres na política, antes de passar para outra pergunta, é a questão do ovulário, né? Que teve, do ovulário, né? Do simpósio ovulário das nossas companheiras lá de Jacobina. Vou contar aqui para o pessoal, mulheres acadêmicas, professoras universitárias, que fizeram um simpósio, e em vez delas colocarem seminário, elas nomearam como ovulário. Mas não colocando seminário para excluir a palavra seminário, para se contrapor à palavra seminário, mas pelo significado de ovulário, né? No sentido do que a gente faz, nós feministas, nós temos que nos posicionar politicamente e através da semântica também, isso é muito importante. E aí vem uma chuva, né,
de retaliações contra essas mulheres, inclusive no Pânico, sem qualidade nenhuma, né, esse programa, mas enfim, até no Pânico da Band, né, eles fazendo crítica, uma série de memes com professoras universitárias e tudo mais. E aí o que me entristeceu é que a gente viu, né, elas mandaram os prints para mim, porque nós estamos formando um coletivo aí para estudar o que vai ser feito com isso, e muitas mulheres dizendo que vergonha de ser mulher por conta de nós feministas, né? Isso, enfim. Mas aí por conta disso, porque vergonha de ser mulher, né? Que ridículas, ovulário, né? Então, é o que você falou, o machismo já existe, a gente já sabe, a gente já está acostumado, mas quando vê uma mulher reproduzir, é doloroso demais, é muito doloroso, enfim. E aí, como uma forma de resposta, fizemos o primeiro ovulário nacional, né, do qual você participou também, como uma forma de reafirmar esse termo, como forma de reafirmar a luta. E uma das palestrantes foi uma deputada pelo estado da Bahia, me esqueci o nome dela agora, que ela trouxe um dado... A Olívia. Ela trouxe um dado, Márcia, que eu, sinceramente, assim, eu desconhecia a questão da violência contra a mulher que ocupa espaço na política, que é violento. Empurrões, não são verbais, são empurradas, né? São silenciadas, são xingadas. Tanto que ela diz que na Bolívia já existe, né, uma lei que criminaliza a violência contra a mulher que ocupa cargos de poder e que ela faz essa proposta aqui no Brasil. Né? Então, tem mais isso, né, que as mulheres na política têm que enfrentar. Tem mais isso. Sim, a violência, digamos, a violência que as mulheres já sofrem por serem mulheres, já há uma violência que você sofre, que é a violência simbólica. A servidão, a submissão, a obrigação de servir já é uma violência. Então, essas mulheres aí que têm, como é que é, vergonha de ser mulher, eu teria vergonha de ser uma mulher que não luta. Acho que as mulheres têm realmente que ter vergonha. Essas aí têm que ter vergonha. Vergonha de ser uma mulher que não luta. É muita vergonha. Muita vergonha, e podem sentir também culpa e remorso. Porque nós, mulheres que ficamos lutando, lutamos também por essas pessoas que, em vez de serem nossas parceiras, ficam atrapalhando a nossa luta, o nosso trabalho, que, inclusive, é bom para elas. É bom para as pessoas que são mulheres, que também lutam contra ou guerreiam contra as mulheres de luta, que somos nós. Então, convido essas pessoas a se tornarem mulheres de luta, porque eu garanto que aí elas não terão mais vergonha de ser mulheres, porque uma mulher que não luta tem que ter vergonha mesmo. Bom, então fiquem tranquilos. Bom, acho absolutamente importante que nesse contexto você situe mesmo a questão das mulheres do ovulário. O machismo é muito cafona, patético, ultrapassado. Os machistas são, em geral, burros, feios, mal amados. Os caras, assim, desculpa, né, gente? Quem vai querer? Por isso que eles precisam ficar, digamos, os homens machistas, eles precisam ficar tentando se valorizar. Mas assim, meu filho, vai estudar, vai ler, vai se melhorar como pessoa, vai fazer uma yoga, sei lá, vai fazer alguma coisa que melhore o seu espírito, vai fazer psicanálise, sabe? Vai beijar alguém do seu mesmo sexo, vira, sabe? Para de ser heterossexual mal resolvido, vai beijar alguém do mesmo sexo para ver se melhora a sua vida sexual, sei lá, vai se melhorar, vai caminhar, vai ler poesia, vai fazer um jardim, vai ajudar a gente que é pobre. Né, não, gente que não tem o que fazer. Esses caras aí da mídia nervosa, ansiosa, com ansiedade anal. Esses caras precisam, pelo amor de Deus, achar assunto. Eles não têm assunto, eles vão pegar no pé das mulheres do ovulário. Eu achei genial o ovulário. Fiquei pensando, meu Deus, que maravilha, que bom que tem gente que tem ousadia,
ali tinha mulheres de vários lugares. Imagina, foi um momento assim fabuloso de debate, o nível de discussão, o nível do texto dessas mulheres. Eu fiquei com um orgulho feminista fora do comum. E eu pensei, meu Deus, como os homens estão sem assunto, né? Como os homens estão se sentindo ameaçados, mas os machistas sempre se sentem ameaçados. Por isso que eles saem gritando, fazendo mimimi, gritando, bancando os histéricos, espancando e matando. Isso tudo tem a ver com a precariedade, a fragilidade e a miséria da sua condição de machistas. A miséria espiritual, a miséria mental, a miséria cognitiva desses agentes do machismo, né? Então, é maravilhoso que a gente possa fazer uma luta também tendo consciência disso, sabendo quem são os nossos inimigos e seguindo em frente. A Olívia Santana é a primeira deputada negra da Bahia, gente, deputada estadual. Olha que importante o cargo que ela ocupa, olha que pessoa importante que ela é. Importante para nós, como mulher de luta, que vai e tem ido cada vez mais longe, e que é uma intelectual também, é uma professora, doutora, né? E é uma batalhadora, é óbvio que ela não está nesse lugar, porque, por ser uma mulher negra, ela não está nesse lugar porque teve nenhum tipo de facilidade na sua vida, ao contrário, ela tem uma história de trabalho, de superação, fabulosa. Enfim, é bom que ela venha trazendo também essa discussão, porque ela é a pessoa mais legítima para fazer essa discussão. E é um fato. Há uma violência política que não é só simbólica, mas que é também física. Todos esses atropelos, esses empurrões, esses socos, essas coisas aí a gente leva no meio do caminho. E sem nenhum tipo de... Você ali é como se... Como eu falei, é um território masculino. Ali a pancadaria é um risco sempre que você corre. Agora, sim, se trata também, nesse caso, da gente trazer mais mulheres para a política. Mulheres que eu estou dizendo que tenham consciência da sua condição, ou seja, mulheres que tenham que sejam feministas, que tragam o feminismo no seu corpo, no seu coração e na sua luta, né? Então, só assim a gente vai mudar esse cenário. E uma coisa que eu acho importante falar é que a gente só vai mudar também o cenário da violência geral e da violência dita doméstica, que é a violência que os homens praticam contra as mulheres e as crianças dentro de casa, a gente só vai mudar isso no dia que tiver mais mulheres ocupando cargos de decisão e mulheres que sejam capazes de lutar pelo fim da violência geral. Porque a nossa sociedade, aí vem a questão também das estruturas, a nossa sociedade ela funciona a partir de uma equação. Os homens ficam com o poder e as mulheres ficam com a violência. Os homens praticam o poder, para poderem continuar no poder, eles agem violentamente contra as mulheres, porque eles precisam subjugar as mulheres para continuarem nos seus lugares. Isso vale para todos, todo o tempo. Então, os homens não sabem viver em igualdade de condições com as mulheres. Eles subjugam as mulheres para se manterem nos seus lugares de privilégio. Privilégio que tem efeitos materiais, e que tem também efeitos simbólicos. E um dos efeitos simbólicos é justamente a locupletação narcisista desses sujeitos. Mas, enfim, falando demais, Flávio. Não, falando demais, não, muito. Vou fazer mais uma pergunta. E aí a gente se aprofundando nessa questão da raça, classe, né, que você quer propor. É que do Roberto de Barros Silva... Inclusive, logo, logo, você vai conversar com ele também, do diálogo subversivo. Professora Márcia, o pensador Peter Sloterdijk escreveu uma obra intitulada A Crítica da Razão Cínica, no qual ele defende a existência de uma razão cínica. Qual a relação do cinismo com o fascismo? Então, o cinismo é um dos aspectos fundamentais, um dos traços de caráter da personalidade autoritária. Então, num nível exacerbado, o fascismo, digamos, seria a sua forma mais,
mais completa. No Brasil, a gente pode dizer... Eu não gosto muito de trabalhar com o conceito de razão, que eu acho ele muito gigantesco. Mas, nesse livro novo que eu vou lançar, eu falei de episteme cínica. É outra trajetória, não é a trajetória da construção do Sloterdijk, mas eu uso uma linha mais crítica, digamos, para falar disso. E, com essa ideia da episteme cínica, eu quero situar justamente uma forma de pensar e uma forma de estabelecer o entendimento que parte do patamar do cinismo. E é nesse nível, então, que se instaura o fascismo e onde o fascismo cresce e se desenvolve. No Brasil, a gente pode dizer, inclusive, usar o exemplo do Brasil para pensar justamente essa estrutura cínica do discurso, o círculo cínico dos discursos, mas uma espécie de cênica, uma performatividade cínica presente na fala dos nossos políticos. E muito comum, então, na direita, na extrema direita, às vezes até na esquerda, mas como a esquerda tem outros valores, quando aparece um sujeito cínico, ele logo, digamos assim, desaparece. Quando eu falo de outros valores, o valor da democracia, o valor do respeito ao outro, o valor do reconhecimento. O sujeito cínico, ele não trabalha, não opera psiquicamente com a ideia do reconhecimento. Então, a gente pode dizer isso, né? Que essa figura do cinismo, ela está presente no nosso cotidiano como uma estratégia também, como uma tecnologia política. Vocês lembram do pessoal da Lava Jato, né? Eles se ancoram todo o tempo no cinismo. Ou seja, você pega o sujeito numa mentira e ele diz, não, quem disse? Qual o problema? Quando o Bolsonaro chega e diz para as pessoas morrendo, para os familiares das pessoas que morreram de Covid, no meio disso tudo. E daí? Eu não sou coveiro. E todas as outras asneiras que ele fala, ele está sendo cínico. O que é o cínico? O cínico é aquele sujeito que transforma o outro num otário. Eu escrevi bastante sobre isso no Ridículo Político, que é aquele meu livro de 2017, e retomei, evidentemente, um pouco disso no Delírio do Poder, e agora nesse livro que sai, que chama Como Derrotar o Nazifascismo, embora esse título ainda vá dar uma modificadinha, depois vocês vão ver. Obrigada pela pergunta, é muito sério esse tópico do cinismo fascista. É. Esse seu novo livro aí vai ser um livro que a gente vai ter que carregar com ele debaixo do braço, né, Márcia? Todo dia aí, então, para combater aí esse neofascismo, né? Porque você usa essa linguagem acessível, né? Então, mas ele é um livro mais potente, né? Porque eu juntei a reflexão dos últimos anos para encontrar soluções. Então, espero que ele seja um livro que as pessoas realmente leiam, porque do começo ao fim, o objetivo é compreender o fenômeno para poder ultrapassá-lo. E um objetivo assim bem prático, né? De ver se a gente dá certo, né? Oh, antes de passar, assim, porque a gente está com quase uma hora de live para você terminar, dizer suas palavras, você falou do ecofeminismo, né? Como a gente tem muitas mulheres pré-candidatas aqui, o feminismo tem várias pautas, né? A gente tem que falar de novo no plural, os feminismos, né? Tem várias pautas, mas aí as mulheres feministas só abriu os olhos delas para o ecofeminismo, que é muito importante, que a gente não vê ainda muitas falas de feministas. E esses dias eu estava lendo uma entrevista na Folha de São Paulo que a geógrafa canadense Leslie Kern, não sei se você conhece, ela lançou um livro que não foi traduzido para cá, que é Feminicídio. E que a Paula Santoro, que é a arquiteta da FAO, está discutindo isso. Então, assim, o pensamento é
as cidades foram construídas pensadas pelos homens, pensada para os homens. Então, vamos pensar na outra metade, que é mais do que a metade, que são as mulheres, né? Então, o feminismo urbanista, né? Pensar nas cidades para as mulheres, em vários contextos, e um dos exemplos que ela coloca é que são os homens que mais circulam de carro nas grandes metrópoles, nas pequenas cidades e grandes metrópoles, então não adianta criar uma terceira faixa, né, só para os ônibus circularem e os carros terem mais forma de circulação, se são as mulheres que andam de ônibus, se são as mulheres que estão nas calçadas, né, que são as mulheres que estão ocupando mais espaços na cidade. Então, acho que isso é muito importante a gente começar a pensar nessa questão também. Márcia, suas palavras aí, eu quero que você faça o fechamento, né? Uhum. Você conseguiria pautar a questão da raça, gênero e classe. Eu vou tentar concluir, né? Enfim, eu acho que essa é a grande questão de todas as candidatas, pré-candidatas e de candidatas que esse ano estão aí com essa coragem e essa generosidade de se colocarem na cena política. Então, é importante que a gente reeleja as mulheres vereadoras e que a gente ocupe as câmaras de vereadores, que são espaços masculinistas, machistas, racistas, capacitistas, são espaços que a gente realmente precisa ocupar para transformar as cidades. Por quê? Porque, a meu ver, só as mulheres são capazes de ter uma reflexão sobre a cidade. Justamente por isso, porque os homens construíram as cidades para eles mesmos. Então, quando as mulheres constroem as cidades ou pensam as cidades, elas olham para os problemas da cidade, coisa que para os homens não existem, né? Os homens machistas, masculinistas, que pensam sempre a partir do seu próprio umbigo, eles não olham para os problemas coletivos, não olham para os problemas das mulheres, nem para os problemas das crianças, nem para os problemas das pessoas com deficiência, nem para todas as questões relacionadas às diversas formas de violência, violência estrutural, racista, violência capacitista, violência econômica, enfim. Então, é importante que a gente tenha mulheres como prefeitas e mulheres nas câmaras de vereadores. E acho que nós temos... Eu estou com esperança nisso, porque eu vejo, em 2015, quando a gente começou com essa conversa lá na partida de mais mulheres na política, Não, as pessoas não estavam muito preocupadas com isso, não. E eu já estava vendo o que estava acontecendo com o fascismo, porque eu sabia que esse negócio ia acelerar. Estou com aquele complexo de Cassandra, né? Vamos procurar depois quem é a Cassandra. Complexo de Cassandra é quando você construiu uma visão qualificada de alguma coisa, você tem uma... A Cassandra era uma vidente que tinha como condenação não ser acreditada nas suas visões, né? Então, mas a gente usa o termo complexo de Cassandra para falar disso, né? Você viu, você entendeu, você falou e pouca gente deu valor, né? Então, nós mulheres sofremos muito disso, né? Porque a gente já está vendo o que, que vai acontecer. Mas, então, eu acredito que o antídoto para isso tudo está nas nossas mãos de mulheres feministas, porque a gente também tem coragem de chegar na cidade, de ocupar a cidade, de construir uma outra cidade. E a cidade o que, que é? A cidade, busquem a etimologia dessa palavra, a cidade é onde a gente vive, a cidade é o contrário da barbárie, gente. A cidade vem de civitas. Uhum. Cidade é o lugar onde a gente desenvolve a civilização por oposição à barbárie. Então, agora a gente está em plena barbárie. O mais importante, simbolicamente, é a gente ocupar as cidades para a gente poder, a partir da construção e da ocupação dessas cidades, desenvolver outras trajetórias. A gente abrir os nossos horizontes, a gente expandir o horizonte também de quem está fechado em perspectivas mesquinhas, né? Que já são as perspectivas do patriarcado, do racismo, do capitalismo. Então, acho que isso é absolutamente fundamental, que a gente rompa com essas estruturas dadas. Agora, nesse contexto, eu acho que fica simples e fácil e acessível uma reflexão muito rápida
vou falar em duas, três linhas, sobre a questão da classe, do gênero, da raça, a questão do capacitismo, que nós não podemos hoje esquecer. Quando a gente fala de cidade, a gente fala de acessibilidade. Sim. Isso é absolutamente fundamental, é uma das pautas feministas mais sérias. Então, acesso corporal aos lugares, acesso com o corpo que a gente tem, seja lá a forma que ele tenha, acesso com a nossa raça, acesso com o nosso sexo, com a nossa sexualidade, com o nosso gênero, acesso com a nossa forma de ser e de aparecer. Eu escrevi no Ridículo Político um tópico que é justamente sobre o direito estético, né? Inclusive o direito à cidade, mas também o direito visual à cidade e o direito de ser quem eu sou dentro da cidade, de poder habitar essa cidade na forma como eu sou, na forma como eu apareço, com o corpo que eu tenho. E por isso a gente precisa criar uma cultura, evidentemente, da convivência, que não é a cultura capitalista, gente, que não é essa cultura das classes superiores esmagando as classes que são inferiorizadas pelas regras, pelas medidas construídas justamente pelas classes que são exploradoras. Então, o capitalismo nunca vai gostar do corpo de ninguém. O capitalismo vai inventar... O capitalismo é um delírio que inventa o delírio racista, que inventa o delírio fascista, que inventa o delírio capacitista, que inventa a misoginia, que também é uma forma de delírio. Eu digo delírio no sentido de ser uma grande mistificação para deixar todo mundo funcionando dentro de um plano alucinado, dentro de uma loucura mesmo, né? Então, é importante que a gente pense a cidade, uma cidade que não é para uma classe, é uma cidade para todas as pessoas, uma cidade em que a desigualdade tem que ser desmontada. Nós precisamos desmoronar a desigualdade, a gente precisa fazer ela ruir. E, para isso, evidentemente, a gente precisa lutar contra as violências todas, as violências que têm relação com a economia, lutar como classe, lutar como gênero, considerando que mulheres são também uma classe, negros são também uma classe, pessoas com deficiência são também uma classe. E isso significa pensar de maneira interseccional. E aí, quando a gente coloca sexo, raça, classe, gênero, e a questão das formas corporais, das plasticidades que sofrem preconceito capacitista, a gente está falando sempre da mesma coisa. Se eu luto a favor das pessoas negras, eu luto a favor das mulheres, se eu luto a favor das mulheres, eu luto pelas pessoas com deficiência, se eu luto pelas pessoas com deficiência, eu luto pelas mulheres, e a gente luta ao mesmo tempo, e a cidade é o palco precioso e fundamental onde essa luta se materializa. Por isso é simbolicamente muito importante que as feministas tenham sucesso, que o nosso voto seja feminista, que as feministas tenham, enfim, que elas possam ocupar, que elas tenham sucesso nesse ano de 2020 contra o fascismo. Essa luta começa na cidade. É isso. Daí. E obrigada a você, Flávia. Obrigada demais, Mari, ouvindo. Só para finalizar, gente, de novo, eu não conhecia a Márcia Artista. Ela tem um outro Instagram que tem a arte dela. É Márcia _? Tiburi _. Gente, presta atenção. Márcia _, Tiburi _. Conheçam essa mulher que também é artista. Vocês estão vendo essas camisas aí no fundo. É sensacional, hipnotizante. E a gente vai, quem sabe, conseguir trazê-la de novo para falar dessa questão, dessa arte dela, que carrega tudo isso, né? Toda essa questão política, toda essa questão de sentidos, de dores, né? De revolução. Só vou te contar, então. Essas camisas é uma série de 377 camisas. Aliás, atualmente eu estou recebendo camisas dos amigos, camisas brancas, nas quais eu desenho e pinto retratos
dos 377 torturadores catalogados pela Comissão da Verdade. E eu vou expor isso em momentos diferentes, mas lá no Instagram dá para ver os trabalhos começando. Então, obrigada a você, Flávia, pelo carinho, pela generosidade. Espero que a gente possa realmente voltar a conversar. Eu que agradeço a generosidade, porque, meu, você dá espaço para todo mundo, você conversa com todo mundo. Eu lembro que quando você atingiu 200 mil seguidores no seu Instagram, você escreveu uma mensagem muito, muito importante, que a gente vê quem que é a Márcia Tiburi, né? Daquele espaço de disseminar o conhecimento, né? A crítica, né? A igualdade. Então, a gente que te agradece, nós mulheres principalmente, e vamos à luta. Ocupação feminista.